Vasco. Thank you.
Bir gün vur beni. Thank you.
coração. Thank you.
Olha as horas. Não é nada, querido. Olha as horas. Volta a contar. Olha bem, está pronto? Está a contar.
acham isto normal? Olhem-me esta situação aqui. Pronto. Isto não é normal. Vejam bem como é que funcionam. Como é que funcionam. Eu agora não me apetece falar inglês, mas eu vou divulgar isto internacionalmente. Todos os pilotos internacionais, reparem bem o nível de suborno. Cris? Eu? 28 mais 20. Subornado. Júri, este gajo é subornado. Se este gajo ganhar, este gajo vai ganhar. Já estão a ver, não é? Certeza. Johnny, achas bem aquilo que está a acontecer? Passa. É uma vergonha. Eu vou dizer ao Primeiro-Ministro, vou dizer ao Presidente da República, vou dizer ao Rei, à Rainha e aos Príncipes todos. E isto não vai ficar assim. Isto é horrível, pá. Isto é péssimo. Agora, tirando essa parte... Qual é a parte que és tu aqui? Pessoal, vamos começar com a atribuição do parque do lugar. Exato. Faz esse favor. Então tens que ir para aqui. Vais atribuir a taça. Tens que ir para aquela mulher. Tens que dar o placa e escrever um... Não, vais assim. Que a taça. Tens jeitinho, caralho. Dá-me a taça. Vamos começar por atribuir o troféu de TQ do dia, da prova. Portanto, parabéns a mim. Parabéns a mim. Olha, não querem fazer ali, ao pé do, da bandeirinha? Não, fica mais dependente. Tá bom, tá bom. Fourth place. Não sejas exigente, cara. Aqui, olha aqui. Quem é esse, cara? Malta. Vamos agora passar à atribuição do quarto lugar. Eu vou dar o prémio a mim próprio. Não, não é nada hoje. E tu és fodido! Mas é pior que eu! Quando eu digo aquelas bocas de pobre! E não sei o que, não passaste! Gabriel, o David está a cobrir o salgado! Johnny não quer levar porrada. Eu entrego. Bom, então é assim. A entrega do primeiro lugar primeiro. O piloto que fez primeiro lugar tem um carro japonês. É óbvio. Tem um chassi japonês. Tem um chassi curtinho. O chassi não, tem uma body curtinha. Ligas que é Nissan. Eu devia ter trazido o meu Nissan, para dizer que deram 360Z. Devia ter trazido. E agora... Agora que estou... E agora... Brrr. O primeiro lugar espera. É o primeiro lugar é para um piloto que já teve primeiro lugar. Olha. No passado. Mas longínquo ou... Isso não interessa. Isso não interessa. Esquece lá isso. Corta. A decisão, como foi anunciada ali, a decisão foi unânime, pelos três júris. Foi uma decisão pendurada por nós, sim, mas foi unânime.
tanto na primeira run como na segunda run. Ou seja, não houve discrepância na decisão dos júris nas duas runs. Pronto, e o primeiro lugar vai ser agora em pé. A sério? A sério? Parabéns! A sério? Acharam que o Henrique... Olha, pronto, olha, Daniel, a gente depois fala. Mais uma vez eu digo, compensa no vídeo. Não, o Elisa deve estar... Não, isto é uma prank. Isto é uma prank. Não, foi. A sério? Pá, eu sinceramente achei que o Henrique está bem batido. Também merece. Vou lhe uma coisa. Depois vejo no vídeo. Boa, toma. Boa, boa. Foto? Parabéns. Por acaso pensei que ninguém passasse. Pensei que ganha-se. Pessoal, pensei que ninguém passasse. Eu também fui. Foto assim. Eu estava sempre a travar aqui. Sempre a travar aqui. Sempre a travar aqui. Isto é assim, se a gente for ver bem, top 8. Mais top 8, dá top 16 que é muito melhor. Ah, não. Olha. Vamos entregar mais um troféu top 8. Aqui. Mais um piloto que participou na nossa prova, a equipa Esquinho. Este fica contigo, não é? Com mais taças. As taças ficam cá, sim, mas esse leva mesmo para casa. Temos aqui mais um prémio de top 16. Que vai ser entregue a mais um piloto. Namari! Namari! Não se vão já embora, que eu vou tirar a foto. Ai. Temos ainda mais um troféu para dar. Claro, como sempre. Neste caso, dois troféus. Um top 16 e o troféu de rookie da prova. Vem aqui com a nossa. Rodrigo! Ei. O Rodrigo hoje andou. Muito bem. Imagina se não fosse só telemóvel. Ei, bem. Sim, senhor. Grande Rodrigo. Sobramos nós. Vai, entrega. Top 8. Eu dou a ti, tu dás a mim. Eu, John, top. Não, vamos tipo selfie. Tipo férias. Peraí, uma coisa. Oi. Quem foi? Tá? Este é para ti. Fábio! Também tens uma, Fábio! Vai, venham lá aqui para se tirar uma foto. Sim. Por aqui o número, estou aqui. Round 1. Não, a gente já vai pôr. E depois ainda vai fazer. Está aqui. Melhor, então eu depois ainda aprovo isto para a próxima prova. Só tenho a próxima prova, já tens aqui outro número. Tens tipo um 4, um 3, um 2, um 1. Como é que eu vou? Estás no caso? Não. Ah, está bem, vais da placa. Olha, como é que eu paro de gravar este momento? Lá vai o homem! Olha aquele caralho, aquele cara gosta de estar ali sentado, sempre deitadinho às vezes. Perninha aberta, é? Grande João! Mais umas plaquinhas para entregar, mas a malta não estiver aqui já. Vou ter que fazer sushi. Olha aí, Sani. Já vi, também já vi, não é esse caninho? Olha, e isto está a gravar, e agora? Tá. Filmamos o Oscar a tirar a foto? Não, filmamos a nós. Já está, Cândido! Está uma foca! Só uma! Só dá uma, acho. Dá uma, depois a duas! Que é? Mostra-nos como é que é!